Ai, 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 que vergonha esse Flamengo, hein? Que vergonha, hein? Uma torcida incrível. Lotado estádio, 60 mil pessoas. Mas foi engolido pelo Filipão. O seu treinador aí do Flamengo foi engolido pelo Filipão. O Filipão deitou, rolou. 3 a 0, foi pouco. Paulinho, que seja respeitado a sua religião, porque você é o artilheiro do campeonato. A melhor defesa do, do, do brasileiro, qual que é? O Atlético. E o Filipão mostra que ele é muito foda, velho. Ele é muito bom. É uma coisa impressionante o que o Filipão representa para o futebol brasileiro. Ele é uma lenda, velho. Eu já critiquei muito o Filipão, mas eu vim dizer para você, Filipão, que você é um dos maiores treinadores de todos os tempos. Que chocolate! O que o Hulk fez. Aí ah, ah, o Felipe Diniz, o Fernando Diniz, convoca o Matheus Cunha, três gols. João Pedro. Meu Deus, o Tite. Convoca quem no lugar do Hulk? O grande né, oportunista, Tyson, só uma vergonha. Então parabéns a esse cara incrível que tá ali, ó. Para mim um dos melhores jogadores do futebol mundial, que é o Hulk. É a torcida do Flamengo, nossa como eles tão triste, jogador triste. Nossa, tô super triste também. Então parabéns Galo Vingador, parabéns Galo Não teve o height, né?